beija-flor, beija-flor, beija-flor. E toda a fauna, a flora grita de amor. Quem segura o porta-estandarte tem a... Cuidado com os espinhos desse bicho aqui. Praia. Rian tá dormindo, são 6h30 da manhã. E aqui tá o que eu consegui pegar agora. Eita, calma, peixinho. Divertindo aqui nas minhas férias já. Na praia de Jacumã, Paraíba. Uhul!